Fala aí, nação, Daniel Angelim aqui para começar o segundo vlog do canal Lado Azul. Hoje, Cruzeiro e Brusque no Mineirão. Já são aqui 7h30 da noite, estou saindo de casa agora. Até o Mineirão, 6, 7 quilômetros, 10, 15 minutinhos. Tamo lá e aí a gente troca uma ideia legal já do gigante da Pampulha, beleza? Torcer para que o Cruzeiro vença hoje, some 3 pontos e chute para bem longe de uma vez por todas qualquer chance de rebaixamento na Série B. Então vamos que vamos, tudo pelo Cruzeiro, hoje no Gigante da Pampulha, tem que dar nós, caralho, vamos que vamos. Cheguei aqui agora no Mineirão, estacionei o carro aqui fora, próximo, mas fora de estacionamento. Flanelinha já queria dar uma facada de 20 conto ali. Eu falei, não, você tá doido, que isso? Ele falou 10, eu falei 5. Aí ele falou, tá suave então. Paguei 5 conto, não vai vigiar o carro porra nenhuma. E a torcer pra que chegue ao fim do jogo o carro esteja lá intacto, né, mano? Aí tudo é festa. Tudo válido, é isso aí. Subindo uma porra do morro aqui pra chegar no Mineirão. Porque pagar 30, 40 conto de estacionamento eu acho facada, velho. Mas é isso aí, tamo junto. Daqui a pouco eu gravo a reação da galera aí, vamos que vamos. Que a dupla aí entre o Bruno José e Vitor Leque, quem você prefere? Vitor Leque, mil vezes. O Bruno José é morto. Tá na draga danada, não tá? Draga. O que aconteceu? Só iludiu. Eu achei que ele ia bem, mas decepcionou. E o Vitor Leque, tá, você tá feliz com ele? Tá mostrando correria, pelo menos, não tá? Pelo menos é esforçado. É isso aí. E o negócio dele dar o like no pessoal do Das Frangas lá? Perdeu o like no nosso postado lá? Mas se fizer um gol dentro de conta, já paga, né? Valeu. Tô aqui com a colega também, marcando a presença feminina no Mineirão. Qual o seu nome? Você é daqui de BH mesmo? Sou de BH. Show de bola. E a expectativa pro jogo de hoje, Paola? Muito bom, espero que ganhe. Quem você acha que vai meter o gol da vitória do Cruzeiro? Thiago. Ah, fácil, fácil. É caneludo, mas faz gol, é o que importa, né? E a cerveja, tá geladinho aí? Não tô tomando cerveja. Ah, é água, né? É que a água tá colorida, pensei que fosse cerveja. Não, não é não. Valeu, Paola. Olá, primo, tudo bem? Expectativa pro jogo de hoje aí? Hoje é 3, né, lá em cima deles. 3-0? 3-0. Que é isso? Quem vai meter esse tanto de gol no Cruzeiro? Certeza. Quem que você acha que vai meter esse tanto de gol no Cruzeiro aí? Ah, hoje é... Vamos ver. Brock? 3 do Thiago? 3 do Thiago pra pedir música no Fantástico? Acho que escolher, tá? Ué, você falou 3 gols, pô. Cruzeiro faz no máximo meio gol por partida. Não, mas pode ser que eu não hoje. E aqui, tem muito tempo que você chegou, hein? Tem que já, o isso já tá acabando. A energia do pessoal aí tá da hora, não tá? A torcida hoje vai empurrar o time ou não vai? Hoje tá bom demais. Bom demais. A energia vai chegar lá. Valeu, primo, tamo junto. Pessoal, acabei de entrar na esplanada do Mineirão aqui, mano, a energia da torcida tá muito da hora ali do lado de fora. Fiquei ali gastando a garganta um pouco, cantando com o povo, cantando as músicas, cantando os hinos. Tomei uma brejinha ali também com a Sofia de Deus.
lubrificar a garganta, que vocês já viram, né? Então a energia tá muito da hora aqui hoje, mano. O Cruzeiro tem que corresponder dentro de campo, né, cara? Eu tô aqui no portão laranjado, só que o meu é o amarelo inferior, então vou ter que dar uma volta aqui, bater uma perna, mas é isso aí, cara. O importante é que a energia até aqui tá muito da hora. E não tenho dúvida, mano, que a torcida mais uma vez vai empurrar o Cruzeiro. Vamos que vamos. Abordei os primos aqui que tava chegando no Mineirão pra saber a expectativa deles sobre o jogo. E você é de onde, primo? Qual é o seu nome? Sou de Patinha, meu nome é Kennedy. Olha aí. A expectativa é grande um jogo pra fugir da zona de rebaixamento do Santos. A gente tá esperando uma vitória, uns 2-0 pra mais. Tentar ganhar bem hoje, que é pra chutar pra bem longe a chance de rebaixamento, né? E quem vai meter os dois gols do Cruzeiro? Eu acho que tem um do Thiago e um do Elton. Show de bola, o primeiro do Nen que tá precisando, né? Tá precisando muito, né? Show de bola, valeu, mano. E aí, prima, qual é o seu nome? Você é de Patinga também? Eu sou de Patinga também. Vale do Aço tá todo mundo. Olha aí, cara, a torcida do Cruzeiro representa demais, vem de tudo quanto é lado. Na terça-feira, 9h30 da noite, hein? Amanhã todo mundo trabalha à noite. Sem mistério. Expectativa do amigo ali, 2-0, é a sua. A minha, eu não vou falar placar porque eu sou zicada. Mas é a vitória e fora o baile. Além do baile que a torcida vai dar aqui hoje. Porque a torcida do Cruzeiro nunca decepciona. Baile a torcida tem dado, falta o time dentro de campo agora, né? A gente empurra. Isso aí, a nossa parte a gente faz, né? Com certeza. Eu sei, prima, a rapaziada tá contente aí, tá esperando coisas boas nessa noite hoje e você? Também, né? Hoje, 2-0 e fácil, passar sufoco. Sem susto, né? Sem. E quem vai meter os gols do Cruzeiro hoje? Um do Thiago e um de qualquer zagueiro, lá tá ótimo, escanteio. O Brock vai brocar, né? Aqui é a foto do meio da rua que desvia em dois, bate na trave e com entra. Com certeza. Bom demais, né? E a torcida tá animada, né? Ali fora, cantando pra caramba. Ai. Foda foi só o Calil, né? Não liberou os 60 mil ingressos, mas pras prangas amanhã libera. Dá sacanagem, né, mano? Eu acho que fica... Acho não, eu tenho certeza que eles ficaram com medo do Cruzeiro ter o maior público do Mineirão. Com certeza ia ter, né? Show é o maior bola. De Minas, não tem como. Tamo junto, primo. Valeu. Escanteio cobrado, fechadinho! De fora! Oh!
saindo do estádio aqui, pessoal. Que vitória do Cruzeiro, hein, mano? 2-0. Um bom primeiro tempo, competitivo. O time tomou as ações do jogo, sofreu em um momento ou outro ali com a bola alçada na área. Mas eles desperdiçaram as finalizações, o Fábio fez umas duas boas defesas ali e foi o suficiente pra gente vencer o Brusque hoje dentro do Mineirão e garantir a permanência aí na Série B. E agora é pensar no planejamento pro próximo ano. A torcida deu show mais uma vez, cara. Se a torcida tinha carregado o time contra o Londrina lá fora de casa, hoje no Mineirão, tem pra ninguém não, velho. Se o Cruzeiro tivesse com a torcida aí durante todo o ano, com certeza a gente estaria pleiteando a vaga pra Série A. Essa pandemia foi maléfica demais pro Cruzeiro, afastando a torcida do estádio, cara. Então a torcida deu show hoje, tá de parabéns, todo mundo cantou pra caralho. Que da hora, mano, que da hora poder ver o Mineirão cheio mais uma vez com a torcida do Cruzeiro. Infelizmente, pouco mais de 50% aí. Se tivesse aberto 60 mil, com certeza teria lotado igualmente. Então a torcida deu show hoje, cara. Tem nem muito o que falar, não. Tô cansado, que eu tô andando pra caralho aqui. Tamo indo em direção ao carro aqui pra terminar o vlog de hoje, pessoal. Espero que vocês tenham gostado, mano. Espero que vocês tenham gostado aí mais uma vez do vlog aí do canal lá da Azul. O pai tá pé quente, hein, mano? Dois vlogs, duas vitórias do Cruzeiro aí, uma fora de casa, uma dentro, dois adversários diretos. Então, vou continuar indo no campo, que tá dando bom demais. Duas vitórias, 100% de aproveitamento aí. Então é isso, deixa o like aí pra dar aquela moral pra gente. Se inscreva no canal, tamo junto demais. Forte abraço, até a próxima. Vamos que vamos.